Olá, pessoal. Isso é apenas uma demonstração de karaokê viola, viu? Pra modo de vocês ter esse karaokê inteirinho pra vocês, colabore com um precinho simbólico de R$5. R$5, gente, não dá pra tomar uma pinga boa. E além do que, dá um trabalhão danado pra fazer isso. No mais, obrigado pela visita, viu? E vamos preservar nossa cultura, nossa verdadeira música raiz. E olha, logo abaixo, tá aí o meu e-mail e o meu zap pra contato, viu? Fique com Deus, pessoal, e viva a nossa música caipira!